E aí, pessoal, Barba Jodim, tranquilo? Então, eu dei uma olhada nos vídeos anteriores e infelizmente está o barulho do ar-condicionado, mas sinto muito, vai continuar nesses próximos vídeos, porque está muito quente, não dá para filmar sem ar, né? Mas, paciência, desculpa pelo som não tão bom. Mas vamos lá, panorama de cinema mundial agora, tá? Bom, já começa com porrada, né? Pá! Academia das Musas, do José Luiz Guerrero. Diretor espanhol que fez pouca coisa, fez poucos longas-metragens. O último longa-metragem dele é o Na Cidade de Silvia, que eu adoro, de 2007, como eu falei. E, pô, um cara que sabe usar muito bem silêncios. Pô, tem umas cenas de olhares e de stalker, né, no filme, pra quem viu, sabe? Filme incrível, assim, tem uma noção de tempo maravilhosa. Então, assim, pra quem me conhece, sabe que eu não ligo muito pra sinopse. Eu raramente leio sinopse de filme. Eu escolho ver um filme por vários motivos, né? Pelo diretor, pelo ator, pelo tema, às vezes até por foto do filme. Então, nesse caso, é por conta disso. Então, nem vou ler sinopse, não. Desculpem, mas alguns filmes eu até vou comentar, mas esse acho que vale a pena por ele, ponto. Segundo a Travessia, do Robert Zemeckis, que é um diretor que eu gosto bastante, né? Dá pra vir aqui, de Volta para o Futuro. Cara, é um filme sobre um francês lá, que eu esqueci o nome, na década de 70, que passou as duas Wall Street, passou de um prédio ao outro do Wall Street Center por um fio, né? Ele é um equilibrista. E, bom, acho que todo mundo aí já viu o trailer, né? Tem passado em vários filmes esse trailer. E o trailer é ótimo, né? Bem bacana. Joseph Gordon-Levitt com uma peruquinha ridícula. Mas o filme parece bem bacana. Só que acho que é o mesmo problema lá de alguns filmes que eu comentei nos outros vídeos, né? Do Straight Outta Compton e do Coringa Escarlate, que é um filme que já vai estrear dia 8. Então só a primeira semana que ele vai estar sendo do Festival do Rio, depois ele vai estar no circuito. Então, assim, se você tiver com muita pressa mesmo de ver o filme, que daqui a pouco vai estar em todos os cinemas. Esperamos que legendado, né? Vamos torcer. E o filme está em 3D, IMAX, etc. Vale muito a pena. Robert Zemeckis é um diretor bem interessante. Ele dirigiu Náufrago, O Voo, recentemente. E a trilogia de Volta para o Futuro, né? Bom, a senhora para Roger Head. Enfim, vou ficar a vida toda falando aqui. Bom, nós temos um filme louco aqui, Anomalisa. Ah, do Charlie Kaufman. Charlie Kaufman e do Duke Johnson. Charlie Kaufman, que não dirige há bastante tempo, né? E nem roteiriza nada há bastante tempo. Acho que desde o CineDoc Nova York. Eu gosto de Charlie Kaufman. O que eu mais gosto é o Brilho Eterno de uma Mente Sem Lembrança, que é só o roteiro. Não acho ele um bom diretor, não gosto de CineDoc. Acho ele um roteirista legal. Tipo, ele sempre é bem... Tem coisas bem legais, assim, né? Coisas bem loucas nos roteiros dele, mas... engraçado, falta alguma coisa ali que eu não sei dizer muito bem o que é, mas... Enfim, eu acho interessante, já até tive os filmes dele, hoje eu só tenho o mesmo Brilho Eterno. E esse, se eu não me engano, é uma animação. Então acho que vai ser curioso, né, ver o Charlie Kaufman aí na direção e no roteiro de uma animação, a Anomalisa. Também não vou nem ler o sinopse, acho que muita gente vai querer ver simplesmente pro CD. Brasil vs Brasil, Marcos Prado, falando sobre o Brasil na Copa de 2014. Não preciso dizer mais nada, a primeira foto é logo o Filipão abraçando o Thiago Silva depois daquele sufoco contra o Chile, né, que o Thiago Silva não quis bater pênalti, etc. Documentário sobre o Brasil na Copa de 2014, vai ter 7-1, então acho que vale muito a pena ver, só por conta disso. Jesus Charlie, todo mundo sabe também, documentário sobre o Charlie Hebdo. Sobre os cartunistas lá na França. Acho que vai falar principalmente dos ataques que teve lá, né? Dos muçulmanos e tudo mais. Então acho que vale a pena ver. Daniel Emmanuel Leconte. Então é francês. Longe deste insensato mundo, que é do Winterberg. Far from the Madding Crowd. Nossa, é difícil dar uma dica aqui pra tu ver um filme do Thomas Winterberg. Como eu não vou dar do Michel Gondry, só lamento, gente. Mas esse eu tô dando a dica... Bom, tem a Carey Mulligan, que eu acho uma ótima atriz, ela é bem bacana.
Tô doido pra ver um filme foda dela. Desculpa, não amo Drive. É, não acredito que seja esse, mas... filme de época, romance e tal. Eu não odeio Thomas Vinterberg, não, mas não sou grande fã, né? Realmente não é um diretor que me apetece muito. Mas é outro caso de filme que vai estrear também, se não me engano, em dezembro, novembro, apesar de já ter sido adiado mais duas vezes, então fiquem atentos. Vocês estão muito afim de ver, tem aí essa oportunidade. Love and Mercy, Bill Pollard. É, bom, o filme é sobre o Brian Wilson, do Beach Boys, falando sobre o Pet Sounds. Não preciso dizer mais nada, a gente tem que ver esse filme, né? É... Micróbio e Gasolina, do Michel Gondry. Eu anotei. Eu paguei que não tinha anotado, mas eu anotei. É, bom, tô dando a dica pra tu ver o filme do Michel Gondry, que também não vou ver. Eu não vou ver esse filme. Dificilmente eu vou ver, mas fica a dica aí. Tem Michel Gondry no festival. Ned Rifle, Hal Hartley. Hal Hartley, eu vi os primeiros filmes dele, os dois primeiros. Gostei muito do Trust. É, indicação do meu amigo Sandro. Não deve estar vendo esse vídeo, mas Sandro Alencar. É... e vi o tal do... eu tô com a memória tinindo, né? Henry Fool. Não é um grande filme, Henry Fool, né? E todo mundo diz que o Hal Hartley caiu muito no decorrer da sua carreira. Temos aí Ned Rifle, bastante tempo que ele não filmava. Dá, sei lá, dá pra arriscar? Acho que o filme parece ser curto, sempre bom isso. É, vamos ver se o Hal Hartley se recuperou aí. Eu li alguma coisa que teve críticas boas nos Estados Unidos, falando que ele tinha dado uma recuperada, então, pra quem gosta. Aliás, vai passar dois filmes do Hal Hartley, mas Simple Man e Furt, esses dois eu não vi, então fica aí a dica de, enfim, pra ver, mas sei lá. É, No Andar de Baixo, do Radu Montean, sei lá, é filme romeno, né? Já passou aquela onda de cinema romeno, mas esse é o único filme romeno que, se eu não me engano, vai passar. Tô dando a dica porque muita gente curte o cinema minimalista romeno. Eu curto também, tem coisas legais, então fica a dica aí. É, perdão pelo erro do nome, tá? A minha pronúncia é maravilhosa, mas enfim. Cinema romeno no Festival do Rio. Conto dos Contos, do Mathieu Garrone. Não curto Mathieu Garrone, eu vi aquele filme que eu já esqueci o nome também, sobre reality show. Reality. Ele dirigiu o Gomorra, que eu não vi, sobre a máfia lá na Itália, né? Máfia da Camorra, que é o nome dela. Máfia Napolitana, se não me engano. E esse filme é basicamente Rodrigo e César, vocês que são fãs aí daquele quadrinho Fábulas. Esse filme acho que é a cara de vocês, porque é basicamente uma misturada toda de fábulas infantis, só que num viés provavelmente sádico, violento, aos olhos do Mathieu Garrone. Vale a pena por conta disso, né? Vai ser um filme diferente, digamos assim. Mas também já vai estrear em novembro, então tem quase certeza que vai estrear o filme americano e tudo mais, não um filme italiano. É americano com atores famosos. Então, se você tiver com muita pressa, veja, mas boa possibilidade do filme estrear nos cinemas. Já tem até dado. Final da Turnê, do James Ponsoldt. Cara, é o filme do David Foster Wallace. Que todo mundo tá falando que Jason Segel tem possibilidade de ganhar o Oscar. Jason Segel, eu amo Jason Segel, cara. O cara é muito foda. Eu amo How I Met Your Mother. Ele é o melhor personagem do How I Met Your Mother. É ele e o Jesse Eisenberg, que eu também gosto muito. E é isso, cara. Quero muito ver esse filme. Vejam esse filme. Tem os 833, Patricia Riggins. Eu só anotei esse por interesse de questão de algo que todos nós vivenciamos, né? É sobre aquele deslizamento de terra que teve no Chile, em que 33 mineiros ficaram presos, né, no subterrâneo por sei lá quanto tempo.
por 17 dias, nossa, mais até, né, sei lá, acho que foi até mais. Então, tô dando essa dica por conta disso, mas é um filme também que vai estrear, então, sei lá, será que vale a pena você correr tanto atrás pra ver esse filme? Mas fica aí a dica, né, desses 33. Paz para nós em nossos sonhos, Sharon nas Bartas. Esse é um dos filmes que eu mais quero ver. Por quê? Eu nunca vi nada do Sharon nas Bartas, é um diretor que eu escuto falar há 50 milhões de anos, é um diretor muito bem falado, diretor libanês ou húngaro, não lembro. Eu nem sei como é que é o estilo dele direito, assim, mas é muito mais pelo interesse em começar a ver um filme de um diretor que eu não conheço, pô, e já vendo logo no cinema, né? Então, acho que o filme tem uma trama simples, pelo pouco que eu li ali, poucos personagens. Mas deve ser um filme com bastante momentos contemplativos, etc. Então, não sei se é para todos os públicos, mas foi um filme que está sendo muito bem falado aí pela crítica especializada. Eu quero muito ver esse filme, Sharon nas Bartas. E é um tipo de filme que não vai estrear em outro lugar. Rabo de Peixe, Joaquim Pinto. Mesmo coisa parecida aí com Charonas, também é um diretor que eu nunca vi nada. Eu tenho visto muitos filmes portugueses, a cinematografia portuguesa é muito boa, né? Os óbvios, Manuel de Oliveira, Pedro Costa, enfim. Tem o Miguel Gomes também, que eu gosto, que não vem as Mil e Uma Noite, né? A trilogia Mil e Uma Noite dele. Enfim, o João César Monteiro. Rabo de Peixe é um documentário, não guia sinopse. Sendo honesto, eu tenho Joaquim Pinto no Facebook, enfim, vira e mexe, postava fotos do filme, vieram fotos interessantes, vou ver muito por conta disso. Rainha do Mundo, Alex Ross Perry, não curto Alex Ross Perry, pelo menos o filme que eu vi dele, não me lembro o nome, eu vou colocar a foto dele aqui, mas não me lembro, gente, não lembro mesmo, mas enfim, né, tô dando a dica porque é um cara também muito famoso, um cara que está sendo muito bem falado hoje em dia, e que tem a nossa querida Peggy do Mad Men, né? Que eu também esqueci o nome da atriz, eu tô com uma memória excelente. Então talvez valha a pena por conta dela, né? Que é uma ótima atriz, ela tá no filme anterior da Alex Ross, eu não gostei mesmo assim. Fica aí esse pequeno comentário. Tá acabando, desculpa pelo vídeo grande. Sicário, Denis Villeneuve. Pô, diretor do Suspeito, né? Bom filme de ação policial. Também vai estrear daqui a pouco, tá? 22 de setembro, tá marcado. Vamos ver se vai realmente estrear, mas filme de ação policial também, mega bem falado. Falando aí que Emily Blunt tem chance de Oscar. Vale a pena. Acho que vale a pena por conta disso, mas mesmo esquema, né? O filme vai estrear no cinema e tal. Mas fica a dica aí, esse cara do Denis Villeneuve. Sherlock Holmes, do Bill Condon, que é, pô, Sherlock Holmes velho, cara, né, fazendo, sei lá, sua última investigação, né, e atuado pelo Ian McKellen, né, cara, porra, bem interessante esse filme, né, também tem data marcada pra estrear, se não me engano, em novembro, mas fica a dica aí, Sherlock Holmes, passando aí no festival, e finalmente o Lobster, do Yorgos Lanthimos, que passou no Festival de Cannes. Esses diretores gregos são bem perigosos, né? Fazem filmes que realmente não me interessam muito, não. Mas esse parece ser uma comédia bem louca. Enfim, vamos ver. Parece... tem muita gente também falou mal, muita gente falou bem. Mas é isso. O vídeo ficou gigante de novo, gente. Perdão, mas falta só mais um videozinho. Panorama Grandes Mestres. Até lá!